galerinha, São Paulo para querido, hoje domingão estamos aqui ó, com a Mimi. Olá. Oi. Tudo bem? Está pronta? Tá bem. Bora lá para cima? Sim. Aí, tá toda equipada, pronta pro salto. Vamos se divertir? Tá. Seja bem-vinda. Um salto pra gente, divirta-se. E aí, Mimi? Ah, morreu! Mimi, tá viva? Tá viva! Vem cá! Ainda bem, graças a Deus! E aí, Mimi, como estás? Ah, muito doce! Foi bom? Foi muito bom! Faria de novo? Tu vai de novo? You go again? Vai, depois! Ok! Aê, parabéns, seja bem-vinda! Valeu, PG! Essa galerinha, ó, faz igual, vem pra cá, São Paulo, para queridos, valeu!